Oi, gente, bem-vindos de volta. Hoje nós vamos comer pizza. Eu tenho aqui pizza de queijo com lombinho e abacaxi. É um dos meus sabores favoritos de pizza. E é isso, foi a mais votada. Eu tava bem a fim de comer sanduíche de frango, mas todo mundo votou pra pizza. Então, é isso. Essa pizza é gigante, gente. Tipo, é muita, muita comida. Amo. E tá com muito queijo, então estou com muita fome. E é isso. Já deixa like no vídeo, se inscreve no canal. Tá bem quente, bem quente. Eu tava com muita, muita fome, porque eu tava só com o almoço. Enfim. Gente, me desculpem se vocês estiverem ouvindo meu irmão. Ele joga League of Legends e infelizmente ele não joga que nem uma pessoa civilizada. Então ele fica aos berros. Mas alguém conhece alguém que joga League of Legends desse jeito? Porque assim, eu não aguento mais. Gente, eu aviso ele. Eu falo, pode não gritar um pouquinho só enquanto eu gravo, depois grita. Parece assim que não entra na cabeça. Mas enfim. Eu amo pôr abacaxi na minha pizza. Vocês são team pizza com abacaxi ou sem abacaxi? Gente, é muito bom. Esses dias eu vi um vídeo de Jollibee e era um hambúrguer com abacaxi dentro. Eu acho que o nome é Aloha Burger, uma coisa assim. E, gente, me deu muita vontade de experimentar. Deve ficar muito bom. Imagina, eu acho que foi tipo um pão, carne e aí vai uma rodela de abacaxi. Vocês têm noção? Deve ser muito bom. Gente, vocês gostam de azeitona? Eu odeio azeitona. Eu tiro todas. Pra mim, azeitona não tem como.
quando eu tava subindo com essa pizza, meu irmão já tava tipo: deixa pra mim, ainda bem quero. Como se eu fosse comer tudo, né? Enfim. Nossa, hoje tá muito calor. Jesus. Sem sair do banho, já tô suando. Rio Grande do Sul é assim, né, gente? Ou é muito frio, ou é muito calor. Eu vou comer mais um pedaço. Comer o meu último pedaço, porque Jesus já é metade de uma pizza. Gente, eu sei que assim de cara parece estranho, mas por favor, experimentem abacaxi na pizza. É muito bom. Jesus. Muito calor, gente. Meu Deus. Então foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E desculpem não comer tanto, tá? Eu sou assim. E é isso. Muito obrigada por assistir. E até o próximo vídeo. Tchau!